Isso. Mas olha, eu vou cantar só porque eu estou entre guitarristas. Ah, seu programa. Muito obrigado. Eu sei que ela pode se parar, eu sei que ela pode se prender. Polícia para quem precisa de polícia, polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Diz pra você obedecer, diz pra você responder, diz pra você considerar. Polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia, polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Polícia para quem precisa de polícia, polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Diz pra você obedecer, diz pra você responder, diz pra você cooperar, diz pra você respeitar. Polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia, polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Você, para um cantor que está começando, está muito bom, hein? É mais divertido, é mais divertido. André, desde que você começou...